Maíra, sou mãe, empreendedora, sou filha, casada, mãe da Marina, né, Marina? Sou fotógrafa, né? Fotografo crianças, gestantes, mulheres. E só isso, tudo isso. A minha relação com a maternidade, ela é maravilhosa, né? Eu sempre quis ter filhos, bastante filhos. Aí tive só uma, né, princesa? Até o momento só tive uma. Mas a nossa ligação é muito forte, assim, foi suficiente para eu delegar bem essa missão de mãe. Eu tive câncer de mama aos 34 anos, ela tinha 4 aninhos, então algumas crianças não entendem muito, mas ela entende bem e foi um processo bem doloroso, né, para nós. Mas a gente, com amor e com fé, né, filha? Ela é cheia de fé, né? E ela me ensinava, me incentivava, né? Com palavras de amor, de carinho. E é esse amor que fez a gente vencer, né, filha? E aí eu parti por um processo de cura, onde eu não perguntava por que eu, né? E aonde eu fui me descobrindo que as coisas não eram assim, do jeito que, né, que nada está no nosso controle. E tanto que quando eu descobri, os médicos me aconselharam congelar os óvulos. Por conta da quimioterapia, ela mata as células boas e as ruins. E eu disse que não, que eu já tinha uma filha, então eu sou extremamente realizada. Não preciso de 10 filhos, 3 filhos, né? Ela é tudo pra mim, então eu já tinha uma filha, eu não tinha essa necessidade de congelar óvulos. E eu acredito que tudo já tá escrito por Deus. Se for pra ter 2, 3, vai acontecer. Se for só pra ter eu e ela, já aconteceu, né? Então, eu sou muito realizada, muito. E ela que me dava força, assim, né? É pelos filhos, né? Não é, contando assim, parece um conto de fadas. Não, não é um conto de fadas, né? Mas ela me dava total força. Tanto que quando eu descobri, a médica falou que eu ia perder os cabelos, né? E ela disse que Deus ia colocar um remedinho e eles não iam cair. E eles não caíram. O amor tudo suporta, né? Que a gente não precisa ter medo de nada. Que Deus disse, né? É bíblico, que até os nossos cabelos estão contados. Não tenham medo. Então a gente não precisa ter medo de nada. Só confiar e acreditar. Feliz Dia das Mães! Fala, filha!